Oi, pessoal do YouTube. Hoje a gente vai fazer uma questão de física que caiu no Enem 2017, segunda aplicação. Mas antes, eu vou pedir para vocês se inscreverem no nosso canal, curtirem, compartilharem o vídeo e também clicarem no sininho para ficar por dentro de tudo que acontece por aqui, beleza? Uma lâmpada é conectada a duas pilhas de tensão nominal 1,5 volts ligadas em série. Um voltímetro, utilizado para medir a diferença de potencial na lâmpada, fornece uma leitura de 2,78 volts e um amperímetro indica que a corrente no circuito é de 94,2 mA. O valor da resistência interna das pilhas é mais próximo de... Muito bem, a primeira coisa que a gente tem que saber é que, quando as baterias estão em série, a voltagem que elas fornecem é somada, tá bom? Então, é só somar 1,5 mais 1,5. A voltagem total que a bateria fornece é o T igual a 1,5 mais 1,5, que é 3 volts. Mas a leitura do voltímetro é 2,78. Isso significa que tem uma resistência interna nas pilhas, tá bom? Então, parte dessa voltagem é gasta, entre aspas, na resistência interna das pilhas. Uma outra coisa importante é que, se o circuito está em série, significa que essa corrente é válida para todo o circuito, tá bom? Ela é a mesma em todo o circuito, então ela passa pela lâmpada e pelas baterias, a mesma corrente, tá? A gente sabe que a voltagem total do circuito, quando ele está em série, é igual, nesse caso, vai ser igual à voltagem que é gasta na lâmpada mais a voltagem que é gasta na resistência interna, tá bom? A gente tem a total, que é a que a pilha fornece, que é 3 volts. Então, 3 é igual a 2,78, que é o que é medido na lâmpada, mais... E agora, como que a gente calcula a interna? U, que é a voltagem, é igual a RI. R, resistência, I, corrente. Então, a gente vai substituir isso daqui no lugar desse UR. Então, a gente vai ficar, eu vou chamar a resistência interna de R' vezes a corrente, que é 94,2 mA. Mas isso precisa passar para ampere. Então, 3 casas para a esquerda fica 0,0942 ampere. E isso vai aqui. Muito bem, a nossa resistência interna vai ser aproximadamente 2,3 ohms. Nossa resposta, letra D. Espero que vocês tenham gostado do exercício, gostado da resolução. Peço novamente que se inscrevam no nosso canal, curtam e compartilhem o vídeo. Bons estudos e até a próxima!